Olá, hoje eu vou falar de uma coisa que talvez a maioria dos fãs de Elvis se surpreenda. Quer dizer, não aquele fã ardoroso, mas o fã, de modo geral, que gosta do Elvis, que gosta dos sucessos de Elvis. Talvez você hoje vá se surpreender que Elvis não era um compositor. Elvis não escrevia canções. Isto veio mais à frente, na década de 60, com o surgimento de bandas como os Beatles. Então, até então, raramente um compositor gravava as suas próprias canções. Compositores faziam músicas e procuravam cantores, artistas, para gravá-las. Mas então Elvis era somente um cantor? Somente um bom cantor? Não. Elvis, como você sabe, no estúdio da Sun Records, recriou a música de Arthur Big Boy Crudup, That's Alright Mama, depois que Elvis e os músicos que estavam com ele, Scott Moore e Bill Black, depois que eles tocaram a música, no decorrer da sessão de gravação, Sam Phillips, num dos intervalos, percebeu que eles estavam fazendo uma música diferente. Era puro instinto, né? E surgiu então aquilo que, quando tocou nas rádios de Memphis, Elvis foi alçado à fama, catapultado à fama. Tá, no texto que eu separei hoje para vocês, vocês vão entender melhor o que eu estou aqui tentando dizer. O texto, eu gosto sempre de mostrar o livro, porque além de dar o crédito a quem de direito, também você pode comprar e ler o resto do livro, se aprofundar nas histórias. O livro é este, de Joe Esposito, e eu vou ao texto. Elvis não era compositor, mas ele criativamente refinava e personalizava o material que ele apresentava para adequar perfeitamente a sua sensibilidade de atuação. No estúdio, ele era basicamente o seu próprio produtor. Poderia haver um Steve Scholz, 1956-1962, que foi o produtor da RCA Victor assim que Elvis foi contratado. Ele era o produtor de Elvis. Ou um Felton Jervis, 1966-1977, para supervisionar os engenheiros, manter o tempo e certificar-se que todos os aspectos técnicos de coordenação dos músicos estavam em sincronia. Mas Elvis selecionava o master take. Master take é a canção, em todos os takes, em todas as tentativas de gravar a música, o master take é o escolhido e Elvis é quem dava a última palavra. Ele escolhia o material que iria gravar e contribuía com muitas ideias de arranjo também. Grande parte da criatividade de produção emanava de Elvis, com base em seus instintos para saber o que era certo. Ele tinha uma habilidade incrível para capturar a essência de uma canção, significado e subtexto, e como acentuar o ritmo da voz na música. É dito que Elvis
não cantava a música. Elvis era a própria música, né? Ela fluía através do seu corpo e acontecia através da sua voz e de seu corpo. A maioria das canções gravadas por Elvis foram submetidas a ele através de Fred Bienstock. Bienstock era a ligação de Elvis junto a Real and Range, a editora que controlava os direitos autorais para a lista em curso de canções encomendadas para a consideração de Elvis. Bienstock solicitava o material de vários compositores que estavam cientes do que significaria uma versão de Elvis Presley de sua propriedade em dólares e centavos. Em troca, o Coronel Parker fez com que ele e as editoras de Elvis recebessem uma parte significativa dos royalties mecânicos de qualquer coisa que ele gravasse. Então Elvis e o Coronel eram donos de editoras, estas quais, Gladys Music, por exemplo, quando um compositor fazia negócio com Elvis e o Coronel, ele praticamente dava a canção para eles. Se ele quisesse que Elvis gravasse, ele ia ficar com uma ínfima parte dos royalties. O resto ficaria de propriedade de Elvis Presley e do Coronel Parker através destas editoras. O que ocorreu durante a década de 60 é que o material que Elvis gravou, muito em parte, foi muito fraco por causa que os grandes compositores não aceitavam este negócio. Eles não queriam abrir mão da maioria dos royalties, né? De uma porcentagem grande. Como resultado, Elvis e o Coronel possuíam uma fatia de cada música, embora nenhum deles nunca realmente tenha sentado e escrito uma delas. O incentivo dos compositores em abandonar um percentual acima da média de sua música era o orgulho e reconhecimento de tê-la gravada por um dos artistas que mais venderam na história do negócio. Uma troca justa, considerando que estes compositores ainda estão descontando cheques de royalties consideráveis por suas canções até hoje. Ocasionalmente, Elvis optou por gravar músicas externas, não controladas pela Real and Range, clássicos como Guitar Man e Suspicious Minds, por exemplo. Essas canções Elvis gravou e depois deu bastante trabalho na negociação para que ele pudesse, entre os royalties pagos ao autor e a parte que o Coronel sempre puxava assim mais para o Elvis. Guitar Man foi bem trabalhoso. Eu tenho a história no livro de Peter Guralnick e qualquer hora dessa eu trago o texto e explico em detalhes como foi difícil para obter os royalties de Guitar Man, ok? Pessoal, eu fico por aqui hoje. Elvis Forever.